Ah, meu, pra tumultuar, tio. E aí, galera, vou compartilhar com vocês aqui mais uma modificação aí para o seu GTA San Andreas, onde você pode estar utilizando aqui uma nova câmera para gravar os seus motovlogs. No vídeo anterior a este aqui, o pessoal gostou bastante aqui de uma primeira versão de câmera, onde você poderia estar alterando a câmera aí da moto para utilizar esse pack de moto funcionais que eu também postei lá, que já vem com esses braços, né, para vocês gravarem os motovlogs. E aqui eu vou estar demonstrando aqui uma nova versão dessa câmera funcional e a função de mão ativa para essas motos também, ó. Então, a função de mão ativa, primeiramente, né, ó, seria, ó, a mãozinha tá funcionando assim que você acelera, ó. Ó. Tá vendo a mão invisível, ó? Tá? Então, eu já vou falar dela. Eu vou falar primeiro da câmera, que é uma terceira versão. Câmera em primeira pessoa, só que é uma terceira versão. Você pode estar instalando ela junto com aquele meu modo de câmera que eu postei anteriormente, que você coloca no pasta mod load, é a minha versão. Só que esta versão aqui, vocês não vão instalar no mod load, vão instalar direto na pasta GTA San Andreas, tá? Não é compatível com o mod load. Então você vai alterando a câmera, ó, aperte a tecla V até se posicionar. Vai ficar assim. Então encontrou. Aperte a tecla Alt e B juntas. Vai abrir um menu. Deixa eu tentar visualizar o que está escrito aqui, ó. Pronto. Tem um menu aqui. E aqui no menu você pode estar fazendo os ajustes, tá? Ó. Movimentando a câmera para ficar do lado aqui da cabeça aqui do CJ. Você movimenta a cabeça do CJ, olha só. A posição da câmera, à frente ou para trás, para baixo, ó, a cabeça do CJ para baixo e para cima, que bacana. Vai você deixar mais ou menos a altura desejada aí conforme você for fazer suas gravações aí, tá? Então aqui tá junto com aquele modzinho lá de câmera também, junto, não tem problema, vai funcionar de boa. Pode deixar ele lá na pasta mod loada, e só esse aqui que você deixa aqui, ó. E a posição da câmera, ó. É bem diferente o sistema aqui do que eu postei no vídeo anterior, tá? Aperte a tecla I para deixar o CJ invisível, aperte. Aqui é rotação do play, você pode estar selecionando ou não, ou rotação da câmera. Pode estar selecionando ou não. Pode deixar ativado assim do jeito que estava. Alt B, ó, desativa. Olha aí. Você pode olhar para a esquerda, para a direita, ó. Você acha que está muito para o lado, porque eu coloquei ele meio de lado assim, ó. Deixa eu apertar aí para ativar de novo o CJ para poder descer da moto, ó. Ele fica direto a câmera, ó. Ele não desativa, tá? No meu outro ele desativava lá, esse aqui não, esse aqui fica até no CJ. Aperte a tecla V, volta ao normal. Eu tenho até uns packs de skin, ó, com a câmera GoPro no capacete, tá? Eu vou colocar na descrição aí um pacote de skin com os motoqueiros com a câmera GoPro no capacete, ó. Vamos tentar posicionar a câmera. Então aperta aqui, ó, Alt B. Vamos ver o primeiro, a posição lado direito e esquerdo. Vamos centralizar aqui. O segundo aqui pode deixar centralizado também. 000. Aqui é para frente e para trás. Vamos deixar um pouquinho aqui. A altura da cabeça pode deixar 00.
frente, pra baixo, pra cima. Acima da cabeça, esse aqui seria... Vai deixar zero. Neclip, eu não vejo aqui a diferença em nada. E a sensibilidade da câmera. Essa daqui é a visão. Só que o meu efeito de... Building efeito que vem junto com o pacote tá bem melhor do que esse Field of Vision aqui. Que é aquela puxada de zoom, né? O meu puxa bem mais do que isso. Fica bem GoPro mesmo, tá? E Alt B, ó. Aperta Y. Olha aí. Tá bem legal, tá? Então vocês podem estar escolhendo. Usa o mouse também. Se você quiser... parado, tá? Aliás, o mouse ele não deixa você movimentar. Deixa eu ver, rotação de câmera, qual que era aqui? É que o mouse não dá. Deixa eu aparecer o CJ, descer aqui da moto. Tá bacana, mas tá tudo certo. O meu rotaciona com o mouse. O meu mouse aqui não tá funcionando para olhar para a esquerda ou direita. Tem hora que funciona. Ele só vai olhar, nem olhar para a esquerda ou para a direita. No outro anterior dava. Já saiu da câmera, da posição da câmera. Mas beleza. Só apertar Alt B e... já tá no máximo aqui. CNB Series aqui às vezes atrapalha, hein? Aí. Qual que era o eixo aqui que eu já esqueci? Aí. A altura pode deixar mais ou menos baixa agora. Tá bom. Aperta Y aqui. É, isso aqui é uma opção. Então, ó. Agora eu vou falar aqui dessa função aqui de mão ativa aqui. Que na verdade é o Enhanced Functions. Não sei a pronúncia disso em inglês. A pronúncia correta. Mas é um mod postado lá pelo Junior DJ. Eu acho que ele mesmo é o autor, tá? Desse clã mod de mão ativa. Mas só que tem um porém. Eu vou deixar o link de... dois. Um antigo que eu já tinha aqui, que ele ativa, é tudo do Junior DJ, mas ó, esse daqui que eu vou deixar, que ele faz esse movimento aqui da mão, observe que tá bem, bem realista, né, ó, ele acelerando, ó. Eu vou deixar no meu blog, lá embaixo, na página do blog, quando você entrar, vocês desçam a página até o final para vocês verem o link de download lá. Vai estar junto com o mod anterior lá de mod de câmera para motovlog. Porque lá no site dele, ele sempre atualiza lá na Mix Mods. Então, a versão que ele tem lá já é diferente, tá? Que eu vou demonstrar também. Então, essa daqui é a versão antiga. Pra quem quiser esse movimento simples de mão, ó. O ângulo de... seria mais ou menos de 30 a 40 graus, ó. Vocês podem estar optando por escolher. Ou este... ou o outro que eu vou deixar direto o download lá para o site Mixmod. Você vai baixar diretamente com ele lá. Porque este Enhanced Functions, tá? Você não somente vai acionar a mão das motos para motovlog, que também, pois também aciona outras funções para outros veículos também. Onde vai engatar... carretinhas automáticas, aquelas carretinhas pancadão que vocês gostam aí, vocês podem estar engatando em qualquer veículo, e outras funções lá de rodas girando. Vou deixar o link direto lá, vocês vão ler direitinho, porque vai estar tudo atualizado. Só esse aqui que eu vou deixar no meu blog, para quem quiser esse movimento aqui de 30 a 40 graus, ó, de mão, tá? Agora eu vou demonstrar o dele, ó, a versão atualizada dele, ó. Agora vou demonstrar aqui a versão mais recente aqui do Junior DJ, do Enhanced Functions.
Functions, né? Então vamos pegar aqui a moto de novo. Eu aproveitei, eu removi o de terceira pessoa e voltei de novo com o mod de câmera em primeira pessoa aqui, o que eu havia postado anteriormente, tá? Que é mais simples. Então, ó, aperte a tecla I, que é o modo de invisibilidade. Coloca aqui a câmera em primeira pessoa, ó. Ativou, tá vendo? Nem aparece o nome ali, first person ali naquele quadradinho, ó. Aqui nesse aqui já tá pra você movimentar a câmera e posicionar. E já com o efeito de zoom aí, o building efeito, já fica bacana também. Só que eu quero mostrar aqui, ó, é a versão recente. Olha aqui como é que fica a mão, ó. Desce demais, ó. Ele não dá os 40 graus, ele dá quase que uns 120 por aí, 120 graus. Ou mais pra menos. Que não dá pra me calcular, né? Eu tô só falando pra vocês terem a noção. Então, eu vou deixar o link dos dois, porque pode ser que vocês tenham alguma moto onde os braços sejam diferentes dos braços que tem aqui, tá? Às vezes você utilizando esse versão atualizada do Junior DJ lá do site da Mix Mods, uma versão mais recente, talvez adapte melhor com o estilo de moto que você tiver aí, tá? Ou se quiser, uso o modelo antigo que vai estar lá no meu blog lá. Desce a página do blog até o final, você vai encontrar. E uma coisa a mais importante é que você deve instalar esse Enhanced Functions direto na pasta Cleo lá do GTA San Andreas, tá? Não coloque dentro do mod Loader, que pode conter arquivos onde o mod Loader não consiga carregar. Se você colocar no mod Loader, vai aparecer aí provavelmente um nome vermelhinho escrito lá que não foi possível carregar alguns scripts. Então instale diretamente a moda antiga dentro da pasta Cleo que está no seu GTA San Andreas, tá bom? Olha aí, top, hein? Sai da frente. E é isso aí, galera, beleza? Então, mais um novo estilo de câmera para quem quiser testar aí, vai ficar muito bom. É compatível já com essa câmera aqui. Se você quiser colocar só para testar a câmera, a terceira versão, vocês podem colocar direto na pasta do GTA San Andreas. Ela também não é possível instalar pelo mod Loader, a câmera e o Enhanced Functions. E aí, só partir pro motovlog aí, ó. Aí rasgando. Beleza então, galera? Então, fui! Detalhe que a mão movimenta sozinha, como se estivesse representando as passadas de marchas. Deixa eu dar uma confirmada. Eu vou acelerar. Olha lá. Ela movimenta sozinha, ó. A versão mais recente do Junior DJ da Mix Mods, ó. Então, a versão mais recente é óbvio que vai ter os bugs removidos, né? Atualizados. Eita, porra. E vai ter menos erros, tá? É bem melhor a versão atualizada, mas se quiser a antiga, tá lá no blog também. Então agora sim, fui!